아침에 쌀과 모닝콜로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까. 따뜻한 모닝커피의 향기 amores, tudo bem com vocês, princesas? Bom, meninas, tô começando aqui mais um vídeo no nosso canal e hoje, gente, vamos ter aí decoração, tá? Nova, decoração nova pro nosso cantinho do café. Eu comprei também uma garrafa muito linda, eu vou decorar o nosso cantinho do café, dar uma mudada nele, que já tem tempo que eu não faço aí a decoração do cantinho do café, que eu não gravo aí um vídeo específico, assim, só do cantinho do café. Então, hoje, vou mostrar pra vocês como que tá a decoração atual, vou mudar a decoração do cantinho do café, vou gravar tudo pra vocês. E também vou mostrar minha garrafa nova, muito linda, que eu comprei na Shopee. Nesse vídeo também vou usar ela aí na decoração, tá? Garrafa linda demais, gente. Então bora aí agora começar o nosso vídeo. Vou pedir pra você já deixar aí o likezinho, tá? Você que ainda não deixou o likezinho pra mim, já deixa agora aí, tá? O meu joinha. Então, gente, vou pedir pra você já deixar o seu joinha aqui no vídeo, tá? Assim você vai estar me ajudando. O YouTube vai indicar o meu vídeo pra mais princesas, tá bom? Pra mais pessoas. Vai ter um alcance maior, então já deixa o seu joinha aí, deixa o seu comentário aqui abaixo e me segue lá no meu Instagram, que é geislajeamor. Se você ainda não me segue por lá, bora me seguir, porque eu tô sempre postando conteúdos, tudo que chega de novo eu posto lá em primeira mão, tá bom? E hoje vamos ter a garrafa nova que eu vou mostrar pra vocês, é muito linda, gente, ela mostra a temperatura do café na tela, muito linda. Então bora começar o vídeo de hoje, vou mostrar todos os itens que vou usar aqui na decoração, tá bom? Do nosso novo cantinho do café. Então bora agora começar o nosso vídeo de hoje! 눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까. 따뜻한 모닝커피의 향기 meus amores, esse aqui é o meu armário e o meu cantinho do café aqui no armário, tá? Tô falando assim porque pode ser que chegue pessoas novas através desse vídeo, né? Então, aqui é o meu armário e o meu cantinho do café fica no armário, tá bom? Tá essa decoração aí e hoje a gente só vai mexer mesmo no cantinho do café, tá? Vou tirar essas coisas daqui e aí vou ajeitando, vou mostrando pra vocês como que vai ficar, tá bom? Então tá assim, guardem esse antes. Tá rosinha, tá fofinha também, né, gente? Mas é bom a gente tá mudando, né, inovando as coisas pra ficar um pouquinho diferente, né? Esse porta-pão aqui é lá da loja Joto Artes em Madeira. Eles têm loja na Shopee, tá? São meus parceiros. Esse porta-pão aqui é muito lindo, sou apaixonada nele, ó. Ele é bem grande, cabe um pacote de pão aqui dentro, daqueles grandão mesmo, tá? É bem espaçoso. Muito lindinho, muito fofo de pinos. E hoje também vou usar pecinhas novas também lá da loja Joto Artes em Madeira aqui no nosso cantinho do café, tá bom? Então tá essa decoração aí. E aí, gente, vou mostrar pra vocês agora as peças que a gente vai usar. Vou mostrar a garrafa nova também. Então, meninas, aqui tá a minha garrafa nova, né, gente? Aqui tá a caixinha. Tô mostrando pra vocês como que ela é, ó. Ela tem, gente, uma indicação de temperatura, como se fosse um termômetro, né? Ele mede a temperatura do líquido que tá lá dentro da garrafa. E aí tem várias cores, ó. Tem a cor branca, verdinha, preta. Qual será a cor que eu comprei, hein? Gente, eu comprei a branquinha. Vou pegar aqui pra mostrar pra vocês. Olha só, meninas, essa aqui é a minha garrafa nova, linda demais, gente, ó. Você passa a mão aqui, ela mede a temperatura, ó, tá 22 graus. Como ela não tá com líquido, né, ela vai medir a temperatura que tá dentro da garrafa, que tá no ambiente. Então aqui tá 22 graus, ó. Mas quando você colocar o café dentro, ela mede a temperatura de dentro. Aí você pode apertar aqui, ó, e o café sai, gente.
muito boa, né? Linda demais. E também, gente, vou usar, né, essas peças aqui, ó, branquinha pra fazer composição no nosso cantinho do café. Olha que lindeza, gente. Eu sou apaixonada nessas peças aqui branquinha, com um coraçãozinho colorido, né? Tem vários coraçãozinhos, ó. Tem rosa, amarelo, azul, verde. É muito lindo esse joguinho. Então tem um joguinho ali. Tem um suporte aqui, que eu não sei se eu vou usar ele, se vai dar pra usar, né? Esse suporte aqui, ó, esse suportezinho aqui de coraçãozinho, de pinos. Ali também tem um suporte, gente, mas eu quero decorar com esse joguinho aqui. Eu só tenho duas xícaras, né? Eu tenho duas xícaras com pires. Então, meus amores, eu vou usar essas xícaras aqui, ó. Esse suporte aqui é pra duas xícaras. Eu acho que eu vou usar, vamos ver se vai dar certo, tá, gente? Se vai caber certinho, né? E aí eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Vou usar essas coisinhas aqui. A garrafa nova, muito linda. E, gente, tem essa bandeja aqui que eu sou apaixonada nela. Ela é muito lindinha, cheia de coraçõezinhos, ó. Aqui é branco por dentro. Você vai encontrar lá na loja Joto Artes em Madeira, tá? Vou deixar o link da loja pra vocês aí na descrição do vídeo. E o link também do Instagram. Olha que lindo o acabamento, meninas. Perfeito. Eles têm outros tamanhos também, tá? Você pode escolher o tamanho que você quer da sua bandeja. Fica muito lindo e dá pra usar no cantinho do café, dá pra usar na mesa poste, dá pra usar em vários tipos, assim, de decoração. Fica muito lindo, né? Bem fofinho. Aí tem ali a manteigueirinha de coração. Então, bora começar, tá? Por enquanto tá assim o cantinho do café, vou tirar as coisinhas daqui, tá bom? E aí eu vou mostrando pra vocês como que vai ficar o nosso cantinho do café. Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. I can already tell, oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. Latas aqui em cima, só que eu não tô gostando. Eu acho que eu vou colocar essas latas aqui embaixo. Eu acho que eu não vou usar, gente, esse suporte, porque aqui não fica legal aqui em cima, ó. Aqui em cima não fica legal, né? Ah, eu acho que eu não vou usar o suportezinho, meninas, de xícaras, tá? Eu vou ver outra forma, porque eu quero colocar o bule também aqui. Gente, eu gosto bastante coisa no cantinho do café, tá? Então, vou colocar as latinhas aqui. Acho que eu vou colocar uma dentro da outra. Infelizmente, porque eu não tenho... porque não vai caber. Eu quero usar o porta-pão e também quero usar, gente, a bandejinha de coração, né? Então, acho que vai ficar assim. Bora ver. Se vai ficar legal, né? Ó, gente... Será que tá bom assim? Porque se eu colocar, gente, o suportezinho aqui, essas latinhas são grandes. Se a minha latinha branca fosse desse tamanho aqui, aí eu colocaria ela em cima colocaria ela aqui em cima, né? É que aqui é uma latinha de açúcar e outra de café. Eu ia encomendar, gente, umas latinhas novas, mas também era bem parecida com essas. Então... Tô usando essas mesmo. É mesmo sendo grande, elas ficam bonitinhas, gente, ó. São bem bonitinhas, né? Aí eu acho que eu vou colocar um matinho aqui, ó, dentro da cestinha,
pra dar um tchan. Eu ia fazer esse cantinho rosinha, mas como sempre tá rosinha, né, gente, é bom mudar um pouco, né? O branquinho também é bonito. Vou colocar esse matinho aqui. Será que vai ficar legal? Vou colocar o matinho aqui pra dar um tchanzinho. Olha, gente, que linda essa mantegueira, muito bonitinha. Dá pra colocar a mantegueira ali em cima e o... Deixa eu testar como é que fica. Mas acho melhor deixar o açucareiro junto com o joguinho, né? Dá pra usar assim também, ó. Apesar, né, gente, que nem precisava dessa lata grande. Se eu deixar esse açucareiro pequenininho, né? Aí ia ter que ter um pra colocar o café. Vou deixar assim mesmo. Vou colocar esse aqui, tá? Ele vai ficar ali mesmo e a mantegueirinha aqui dentro. Muito bonitinho, né? Amores, assim ficou o nosso cantinho do café, um pouco diferente, mas tá bem bonitinho, né, gente? Mesmo o branquinho continua sendo fofo, né? Aqui, ó, o meu porta-pão lá da loja de auto-artes em madeira combinando com a bandeja, gente, eu sou apaixonada nessa bandeja, tudo com coraçãozinho, né? Aí aqui dentro coloquei a mantegueirinha de coraçãozinho, ó, que ela tem um puxadorzinho também, né, de coração. A minha garrafa linda, gente. Essa garrafa, além de ser linda, ela é muito boa, tá? Eu fiz o teste, ficou 3 dias, gente. Vou deixar aí pra vocês conferir. Eu coloquei água quente nela, né? Tava 97 graus, a água bem quente. No dia seguinte, meninas, a água tava com... Acho que era 66 graus, tá? Tinha dado 24 horas, a água tava com 66 graus, bem quente. No outro dia, tava com 36 graus, ainda tava saindo fumacinha, então ela realmente segura, tá, gente? Ela não é só linda, ela é muito boa também. Eu amei, tá? Super aprovada. Aí eu peguei a cor branquinha, né? Tinha a cor rosa, verde, mas eu quis a branquinha porque eu já tenho uma rosa, né? Como eu não tinha nenhuma branca e eu tava doida por uma assim com cabinho de madeira... Achei muito linda o design dela, né? Essa bandejinha que você vai encontrar na Joto Artes em Madeira, tá bom? Eles têm loja na Shopee, tem várias peças, gente, de pinos. O preço muito bom. É uma das lojas aí na Shopee que você vai encontrar o preço bem acessível, tá bom? Preço bem em conta, além de ter um ótimo trabalho, né? Eles trabalham muito bem, a madeira é muito boa, de qualidade. Tem um ótimo acabamento, tá? Os produtos da Joto Artes em Madeira, tá? De coração, tem variedade de produto lá no perfil deles, tá bom? Na loja deles, no Instagram. Aqui eu coloquei as latinhas brancas, que eu já tinha elas, gente. Tinha muito tempo que tava guardada, então... coloquei elas aí, tá? Eu ia comprar uma outra, mas, gente, as que eu tava procurando, tava assim... Bem parecida com essa, né? Eu falei, ah, vou usar as que eu já tenho e evito de estar gastando. Aqui, ó, ficou o meu bule. Esse bule, gente, eu comprei na Shopee. Foi uma das minhas primeiras louças branca, tá? Elas são muito lindinhas. Ele vem com pires. Eu vou mostrar pra vocês. Ele veio, gente. Então, meninas, as xícaras, ó. Ela veio assim, ó.
Olha só, meus amores, que lindeza essa xícara, perfeita, né? Toda de coraçãozinho, muito linda. Ó, perfeito, perfeito. Então, gente, as xícaras veio assim com pires, ó. Aí você coloca a colherzinha aqui. É porque aqui não tem espaço, né? Eu acho que não dá pra colocar. Não vai caber, né? Duas xícaras assim. Não ficaria bom, né? Ó. Pra colocar na mesinha posta não vai caber. Então, vou deixar uma dentro da outra. Aí eu coloco assim, né? Porque não vai caber, né, gente? Eu quero comprar depois uma prateleirinha pra colocar aqui. Debaixo do armário, né? Pra mim ter mais um apoio. Ai, gente, ficou muito lindo o nosso cantinho do café, né? Tô aqui apaixonada, gente. Quem me acompanha aqui há mais tempo, né? Muito, muito tempo. Sabe que antigamente eu não tinha cantinho do café. Depois eu fiz o meu cantinho do café, gente, numa fruteira. Que eu tenho essa fruteira aqui na minha cozinha também. Eu fiz o meu cantinho do café na fruteira, porque eu não tinha armário, né? Então quem é das antigas aí vai lembrar. E eu fiquei tão feliz com o meu primeiro cantinho do café, que foi na fruteira. Imagina agora, né, gente, ó. Nesse armário, tá tão lindo, com os meus elétricos rosinha ali do lado. E tudo branquinho aqui, ó. Ficou bem branquinho. Só falta aí ter uma cafeteira, né, branquinha pra combinar. Mas ficou lindo do mesmo jeito, né, gente? Achei que ficou muito bom o resultado do cantinho do café. E o que é que vocês achou aí da decoração do nosso cantinho do café? Deixa aí pra mim nos comentários que eu quero saber, tá bom? I'm a song, it's meninas, essa aqui é a visão de como que ficou o nosso armário aí com o nosso cantinho do café, né, gente? Ficou assim, ó, aquele pedacinho branquinho, esse pedacinho aqui rosinha. Eu amei, meninas, tô apaixonada. Então se inscreva no meu canal, tá bom? Deixa o seu likezinho, que é muito importante pra mim. E se você gosta de fofurinhas, de cozinha rosa, de vídeo de faxina, motivação, vem aqui pro meu canal. Tem variedade de vídeo aí pra motivar você pra cuidar do seu lazinho, tá bom? Pra deixar sua casinha arrumada, aconchegante, limpinha. Então, meus amores, voltando aqui pra agradecer você pela sua presença, por ter assistido esse vídeo até o finalzinho. Que Deus abençoe o seu lar, abençoe toda a sua família. Sou muito grata por ter você aqui no meu canal, tá bom? Muito obrigada, gente. Eu amei o cantinho do café, ficou muito lindinho, tudo branquinho, né? Pra mudar um pouco, né? Os meus cantinhos do café sempre foram tudo rosinha. Então agora eu fiz tudo branquinho aí com amadeirado. Mas não deixa de ser fofo, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o likezinho aí pra mim. Se não gostou, também deixa pra me ajudar. Não vai fazer mal algum pra você deixar o likezinho aí pra mim no vídeo, tá bom? Se inscreva no canal, seja muito bem-vinda. Se você chegou aqui através desse vídeo, vem ficar comigo. Se inscreve aí, tá? Pra você não perder nenhum conteúdo. Gravo vídeos de faxina, rotina, decoração. Tem de tudo um pouco aqui no meu canal, tá bom? Então, muito obrigada pela sua companhia. Ai, gente, falar aqui. Eu amei a garrafa, tá? A garrafa é muito boa, gente. Eu fiz o teste quando ela chegou aqui pra mim. Pensa numa garrafa boa. Segurou aí por 3 dias, gente. No segundo dia, né? No primeiro dia, ela tava com 97 graus. No segundo, 66 graus. No terceiro, gente, ela tava com 36 graus ainda saindo fumacinha. A água não tava tão quente, né? Mas ainda tava quente pra ficar 3 dias. Então, a garrafa tá super aprovada, gente. Eu amei. Além de ser muito linda, né? Então, vou ficando por aqui. Se vocês quiserem o link, pede aí pra mim que eu deixo pra vocês também aqui, tá bom? O link aí da garrafa que eu comprei na Shopee, gente. Então, beijinhos instalados e tem mais. Tô toda atrapalhada hoje. E, meus amores, também quero lembrar vocês, tá? O link da bandejinha de coração vazado e também do porta-pão que vieram pra mim lá da loja Joto Artes em Madeira vai estar aqui na descrição do meu vídeo. Se você gostou, tá? Corre lá, vocês vão se apaixonar, gente. É uma loja que tem peças lindíssimas aí de pinos, muito linda, qualidade muito boa, eles trabalham muito bem. Se você for lá comprar, fala aí que foi através da Geise, assim você vai estar me ajudando e fortalecendo aqui o meu trabalho, tá? Ó, beijinhos e até o próximo vídeo, tchau, tchau!